Aqui no Bad Wars do Hypixel, há um tempo atrás, foi adicionado esse bot aqui pra você entrar no modo de treino. E bom, o desafio de hoje vai ser aqui nessa plataforma de pulo e eu vou tentar chegar até o final. Eu acho que não vai dar certo isso. Tá, eu tenho uma bolinha, deixa eu ver o quão longe eu consigo chegar. 16 blocos. É, eu acho que eu não cheguei muito perto, não. Eu posso aumentar a quantia de item, trocar por TNT e eu também posso ativar bloco de lã. Tá, eu começo com lã. Bom, vou pegar mais bolinha, porque quanto mais melhor, né? E let's go! Não! Tá, pera, eu acho que eu descobri. Duas horas depois... Oitenta é o melhor do Brasil. Noventa e dois, meu Deus. Eu tô muito perto de conseguir. Eu consegui completar? Não, mas eu cheguei bem longe.